Mosi lola wira ofia okachi ni tuna ho lasherana ni mihula tipoji no kala ne oso me am khanene para wira lezi harni ya kumelena jisa no kala no maswa ho ni ndo kala ho manene mduku wira anikali heri. Ah.
Malaika abu ya muwe mwakelele wakulela nerete mwakelele roho awe mwakelele malaika abu ya awakelele Yesu Kristo wetanalene malaika yobelele wirimo obaratizo mwakelele roho awe lelele mwakelele abu ya yo mushale Lazaro mpata ninyu mwiwe obekela waho Onde que lavanyo onde onimpentanyo wa kelele roma we belele maito libapu kuya ndahe nipuha wohimala wari wohimala omwalele wa kelele roma we belele maito libapu nebekele muloku titiho nyo mhabele ni heri atu otene mwaninyo Yesu Kristo mwaninyo Yesu wira anihori leke mpaka orianyo chonte Musihula et carta costa riketo muihalanyanyu ahitwalele mpiron vano nyuo mulupalihu Yesu mbelele muhima nyuo mpaka waditi nyuo mkande muluku naditi na mtaro wa iroho ya wala amen
kwetu. Vamos entrar com o corpo do nosso irmão, do nosso ente querido amigo, que foi chamado por nosso pai. Como cada um conhece e sabe muito bem de que nós somos dados um determinado tempo para ficar nesse mundo aqui. Por isso que para ele já chegou, os dias dele já completou, por isso que nós vamos depositar esse corpo com todo o respeito, porque mulher é uma riada. Mulher Musinhula, a mulher morete. Não vai comer nem mala, era onde o área o povo vai. O porra, a porra que vai passar em Nyuó, na tua hotel, a Rini Nyuó. Nyuó Mukale Muluko Nati, vamos a roa e roa e o área. Luku otuno mwihana musihula wira ahiela pwela demana nivita humu tayani ahokolowela kawa kumali awe pano nyu watu otheno wari ya muri wa mluku mwakuvele musihula mukali heri mwoleke mpaka uriaji mluku Yesu Kristo wihana lene awake lene mwoleke mpaka uriawe mluku. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
kwa sotene mukwa wa maninyo Yesu Kristo bamwiki manyo bamwiki manyo bawaria okwa mwiki manyo olo ntipelaho bamahie bamusi hula onoku wele liho ohawa wa maninyo no himu wa wawe bano hiyo nini hawa mahiku ala neroromela kaho himu wa wawe noku hawirimu mwakuyahu Yesu Kristo maninyo wa masaru wa irohe wa wari ha República de Moçambique, Ministério do Interior, Comando Provincial PRM, Tete, 4º Regimento, Polícia de Fronteira, Tete. Mensagem fúnebre. Mensagem do Comando do 4º Regimento, Polícia de Fronteira, Tete. Pelo desaparecimento físico do nosso cerimônio fúnebre do membro da PRM, Edgardo da Costa Riquito, Sargento da Polícia. Foi com profunda dor e consternação que oficiais superiores subalternos, sargentos, guardas e pessoal do 4º Técnico do Comando Provincial da PRM, Tete, em particular dos 4º Regimento Polícia de Fronteira Tete, tomaram conhecimento do desaparecimento físico do membro Edgardo da Costa Riquito, Sargento da Polícia, efetivo do Comando Provincial PRM Tete, afeto do 4º Regimento Polícia de Fronteira Tete, em serviço na 3ª Companhia 1º Batalhão Polícia de Fronteira Mucumbura, com a função do Comandante da Secção, ocorrido cerca de 4 horas do dia 4 de julho de 2021, na residência do bairro Nhamavira, cidade de Tete, vítima de doença. Edgardo da Costa Riquito nasceu a 10 de março de 1980, na Vila de Apala, província de Nampula, filho de Rodrigues Nico Riquito e de Julieta Massuca. Edgardo da Costa Massuca Riquito, como outras crianças moçambicanas, iniciou os seus estudos em Ribaue, onde frequentou a 5ª classe. Frequentou a 6ª e 7ª classe, Escola Primária Completa de Corane, distrito de Mekonde. Em 2001, concluiu o nível básico da 10ª classe na Escola Secundária Joaquim Chissano, no distrito de Boane, província de Maputo. Edgardo da Costa Riquito, por cumprimento dos deveres da cidadania, cumpriu o serviço militar obrigatório 19 de maio de 2003 a 20 de maio de 2005, na especialidade de infantaria motorizada, em Maputo. Após a passada de mobilidade do serviço militar obrigatório, a 7 de julho de 2011, ingressou nas fileiras da PRM, tendo prestado a formação básica na Escola Prática de Polícia de Matalane, em Marovene, província de Maputo. Depois da sua formação, Edgardo da Costa Riquito foi afeto no Comando Provincial da PRM, no Regimento de Polícia de Fronteira. No decurso das suas atividades de 2011 a 2018, trabalhou nas companhias de Zobo, distrito de Matize, fronteira com a República de Malawi, Luia Msengese, Mucumbura, na República de Zimbábue, todo o distrito de Magwe, fronteira com a República de Zimbábue, até a data da sua morte.
Durante a sua carreira profissional, Edgar da Costa Erguido ostentou os seguintes postos: guarda, segundo cabo, primeiro cabo e sargento da polícia. Erguido, como carinhosamente era tratado como na manhã do dia 4 de julho de 2011, através dos familiares, ficamos surpresos com a informação da sua morte, tendo nos deixado com uma angústia. Erguido, a sua morte foi tão cedo, abrindo um espaço vazio de difícil preenchermos, pelas suas qualidades de trabalho de proteção da fronteira estatal e na manutenção da ordem e segurança pública, e os seus ensinamentos em geral, na qualidade de comandante da secção. Erguido, a sua disciplina exemplar conduz a garantir confiança e simpatia dos seus dirigentes, colegas e amigos, ditando assim o teu juramento à bandeira como membro da PRM. Erguido, dos gestantes de dor nos nossos corações, nesta última hora, nós, seus colegas e amigos, viemos dizer que o último adeus. Estou a pedir para levantar um minuto de silêncio. Estamos a sentar. O malogrado deixa uma viúva, três filhos, que merecerão do nosso amparo. O comando Provincial da PRM de Tete, representado pela Sua Excelência a Senhora Ania Jagari Musa, adjunto do Comissário da Polícia, oficiais superiores, subalternos, sargentos, guarda da Polícia e trabalhadores do quadro técnico desta corporação, apresenta as mais condolências à família enlutada. Paz à sua alma. Tete, 11 de julho. Por com profunda dor, mágoa. Eu gostaria de falar, eu não quero ler. Foi o único irmão que eu tive. Posso? Não, deixa eu ler. Não, ele vai ler dos filhos. Vou ter de ler. Então tenha coragem. Foi com profunda dor, mágoa e consternação que a família Erguido tomou conhecimento do desaparecimento físico do seu filho Edgar, ocorrido dia 3 de junho do ano em curso, na cidade de Tete, vítima de doença. Edgar nasceu a 10 de março de 1980, na localidade de Iapala, distrito de Ribai, província de Nampula. Primeira a terceira classe, Edgar estudou na escola da Barragem, quarta e sexta EPC de Nkuta, sétima classe na EPC de Currani, oitava e nona. Edgar frequentou na escola secundária de Nampula, tendo concluído o seu nível na cidade de Maputo em 2011. Em 2002, ingressou nas Forças Armadas de Defesa e Segurança de Moçambique, tendo passado a disponibilidade em 2003. Em 2011, ingressou-se à fileira da Polícia da República de Moçambique, tendo sido afeto no ramo de guarda-fronteira. Edgar era cristão e católico. Ele foi batizado na igreja de Iapala. Durante o seu trabalho, meu irmão participou em vários combates na defesa da pátria. Por duas vezes esteve no conflito armado contra a Frelimo e Renan, participou também por duas vezes. Por duas vezes também participou no Teatro Operacional de Cabo Delgado. Meu irmão, apesar de todas essas missões, apesar de ser uma pessoa que estava em defesa da pátria, nunca, mas nunca, digo mais uma vez, nunca deixou faltar um amparo. A conexão que ele tinha com os pais, com os irmãos, ligava todos os dias. Levou a mãe para Maputo, passearam, viajaram para fora do país, levou as irmãs, fez de tudo. Hoje dizemos adeus, simplesmente como eu gostava de ser tratado, cadastrado perigoso. Esse é o nome que ele gostava, Cunha, nome dele quando era muito jovem. Cunha, estás a ir embora, meu irmão. Estás a me deixar com uma grande missão. De dar a dobrar o amor aos pais, aos teus filhos. Meu irmão deixa três filhos e duas esposas.
uma no Maputo e uma em Tete. Vai em paz, meu irmão. Como dizias, não há segredo e não é segredo. Vou cuidar dos cotas de teu filho. Estou aqui. Paz a sua irmã, irmão. Mensagem dos filhos. Querido e amado pai, perder a si foi perder a noção de felicidade e conhecer o desamparo e tristeza que não acaba. Querido pai, a dor é grande que não existe em palavras para desvanecer, mas acreditamos que estará atento às nossas vidas que são conquistadas, mas são conquistas mais importantes, nossas vitórias e provações. Há perdas que nos derrubam, mas as lindas memórias que o pai nos deixou farão-nos continuar a lutar sem pensar em desistir. Lembro-me do tempo da infância que não nos faltou nenhum tipo de brinquedo, passeio, atenção e amor acima de tudo. Do seu chamamento amoroso, vem para cá, pai. Dos atrasos frequentes no serviço, ensinando-nos a andar de bicicleta. Pai, partiste cedo demais. Ainda precisamos do seu carinho, ensinamento e amor. Mas tenha certeza que ficaremos a nos amparar, respeitarmos-nos e nos amar. Pai, o dia 3 de julho significa para nós tristeza e a dor. A partir deste momento, a distância entre Maputo e Nampula será tão longa, visto que o rosto do nosso herói alegre jamais virou. Pai, nós amamos e sempre amaremos. Pai, é só alma, pai. Nampula, aos 11 de julho de 2021. Foi com muito pesar que recebi a triste notícia no dia 3 de julho do corrente ano da perda do homem que me transformou em mãe. Edgar da Costa Moaçu Cariquito, em 2003, esteve no serviço militar obrigatório e foi o início da nossa relação. Em 2005, sua desmobilização e torna-se pai pela primeira vez daquele menino de nome Riquito. Em 2006, aquisição da carta de condução, mas teve insucesso em emprego. Em 2007, ingressou na empresa privada Alfa Segurança. Em 2009, ingressou na empresa privada GFOS Segurança e tornou-se pela segunda vez pai de um menino gêmeo de nome Muxane. Em 2011, ingressou nas fileiras da Polícia da República de Moçambique e foi afeto em Tete. Edgar foi pai presente e amigo dos filhos. Ele preferia ficar desfalcado satisfazendo os filhos. Apoiou-me na continuação dos meus estudos. Agradeço a ele porque em nenhum momento fez com que os meninos percebessem que a distância entre Maputo e Tete e Maputo Nampula é longa. Edgar, se hoje sou mãe, foi porque você proporcionou-me esses dois pombinhos. Descanse em paz, esposo. Nampula, aos 11 de setembro de 2021.